Uma coisa importante que eu esqueci de falar. Quando você der o zoom, você tem que deixar todo mundo no quadro. Hein? Você não fechar muito zoom, viu? Lateral aqui, rapaz, você tá aqui, ó, lateral aqui, ó. Tô falando que eu não tô enxergando nada, tá estourando. Isso, Tô falando com você, velho. Não é pra dar zoom, não, pai. Você tá dando zoom, hein? Não, velho. Porque a bola é branca e tava estourada. Quando chega no sol, eu perco. O que é que tá estourado aí, rapaz? Tá aparecendo um traço embaixo? Hã? Bota no chão, Diego, isso!
Duro! Duro! Isso! Bata no chão, Diego! Bata no chão, Diego! Isso! Isso! Pra dentro, Hugo! Pra dentro! Paulo, Paulo, Paulo! Não dá, Hugo! Dá o Thiago! Dá o Thiago! Chuta logo, Thiago! Chuta! Ei, me pediu! Eu quero sair na frente! Sempre vai na frente ali! Vamos, vamos, Macacinho! Apesar do ninguém! Olha a bola! Seu pombo sujo, você tá ligando? Oi! Pio tá lá no outro lado. Ó, o menino tá jogando aqui já, eu vou virar pra você ver aí, ó. Aí, ó. Dá 1-0 pra gente. Começou agora. Trabalhando a bola, vem! Vem, professor! Eu vou botar ele lá. Vem, botar ele lá. Vou botar ele lá. Diego! Gomes! Ô, David! No meu lado, goleiro, Diego! Sai do impedimento! Sai do impedimento! Com força, Diego! Chapando, Diego! No meio do goleiro! No meio do goleiro, Diego! Diego! É no gol mesmo, Diego! Diego, no meu lugar do goleiro! É no gol direto, Diego! É no gol direto, Diego! Do meu lado do goleiro, Diego! Força! No canto esquerdo! No seu esquerdo! Aê, Diego! Aê, valeu, valeu! Vai! Eu disse a ele! Eu disse a ele! Calma, lateral sempre pra frente, olha o Diego aí, olha o Diego ainda. Isso, toca a bola no chão, Diego! Toca a bola, Diego! Vamos, Diego! Calma, isso, isso! Não, Hugo! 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 De novo! Não! Aê! Pedido. Não! Cabeça baixa, beleza? Cortou, finaliza! Tem espaço pra chutar, finaliza! Bota no chão, no chão, no chão! Vamos, David! De novo! Pega a bola, David! Isso! Bora, Diego! Diego! Abraça ele! Isso, Hugo! Não sai não, continua aí! Isso, Hugo! Vai, Wenda, vai embora, você só! Você só! Vira! Calma, Thiago. Vem, Thiago. Calma.
Sai, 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 espera aí, dá levanto ele, dá levanto ele. Não espera, vem, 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 vem. Bota no chão, bota no chão, Hugo, calma. Tira, tira, zagueiro. Sai, galera. Isso aí, tá aí, Hugo. Bota no chão, bota no chão, bota no chão, Hugo. Ei, eu. Só não gostei de você. Goleiro da Campanha, Vital! Vai trocar chuteiro o goleiro!
Diego, Diogo e o Ender! Eu quero essa bola trabalhada aí no chão! Procura espaço para jogar! Fora, Guilherme! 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 Fora, Guilher
Daqui a 40 minutos. Aperta aí não, ó. Isso. Aperte, aperte, Thiago. Tá bom, ok, ok. Vamos, vamos, vamos.
Tá bom. O pênalti conta, viu? Movimentação aí no meio aí! Vai, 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 vai,
Ei, Niki, vai bater aí, ó. Quando ele bater, você vai entrar pro gol, viu? Você me questionar algo de errado com ela. Isso, velho, deixa eu te falar um negócio. Isso. Eu questionei a Alexandre. Não foi a quantidade, foi
comportamento. O treinador tá limpando, tá como eu veio. Mas os caras ali não estão interferindo na ação do jogo. O jogo é de criança. A sua justificativa, deixa eu te falar um negócio. A sua fala não tem justificativa. Beleza, mas não tem justificativa. Aqui tá bagunçado. Vem, Adilson. Mas a Adilson tá bagunçado. Ali é time de criança. Os caras estão incomodando o jogo? Hein? Os caras estão incomodando o jogo? Você não é pela regra. Mas aí Alexandre é que interfere. Alexandre interfere. Enquanto não tiver atrapalhando, eu tenho que permitir. Porque tu entrou e a pai, eu entendi que é 5 pessoas. Tem 5 aí, pai. Ó, tem 5. Ó. Só é 5. Ele que põe 5. Tá pegando o goleiro, João. Tá pegando o goleiro, João. A bola pulada. Tira a bola. Tira a bola. João, essa bola pra mim do goleiro. Próximo do seu banco lá. Aí fica complicado. João, você é espetado entre os 10 zagueiros. Então, Come on!
impedimento dele. Ô, Aguinaldo, presta atenção. Faz um voz aí. Bate firme. Aguinaldo. Tá brincando, Aguinaldo? Ei! Só o pé, professor! Foi só no pé dele, professor! Faz a área, então! Sem driblar, Diego! Vamos tocar a bola, gente! Vai embora! Vai embora! Vai! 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 V
foi... Pedi pela internet, acho melhor. Vai demorar. Bora, Luan, vai! Vai tomar frente, vai!